Saturnina, tenho recebido informações que tem muita gente calculando a pegada de carbono depois de terem visto o nosso encontro anterior. Que legal, professor! Eu também tenho recebido muitos pedidos para o senhor explicar o que é o carbono 14. Carbono 14, Saturnina, é um isótopo radioativo instável. Xiii, complicado. Tem uma forma facilzinha do senhor explicar? Tem sim, Saturnina. A Terra recebe, além da luz do Sol, raios cósmicos que vêm do próprio Sol e do Universo. Quando esses raios atingem o gás carbônico que está no ar, eles transformam uma pequeníssima parte dele, 0,001% do total, em moléculas radioativas, o carbono 14. Como você já sabe, as plantas absorvem esse gás carbônico. Ah, a fotossíntese. Exatamente. E como comemos as plantas e animais que comeram plantas, todos os seres vivos acabam tendo um pouco de carbono 14 nos seus corpos. Mas o que tem de interessante nisso? É que quando os seres vivos morrem, as plantas param de fazer fotossíntese e os animais param de comer. O carbono normal, que não tem radioatividade, fica igual para sempre. Mas o carbono 14 continua com a radioatividade, só que ela vai diminuindo com o tempo. A cada 5.730 anos, o carbono perde metade da sua radiação. Em 1947, o cientista americano Willard Libby, Prêmio Nobel de Química, inventou o método da datação pelo carbono 14. Professor, o senhor pode dar algum exemplo? A idade das múmias egípcias é um bom exemplo. Os cientistas podem analisar pedaços de madeira dos sarcófagos onde elas foram encontradas. Descobrem então a idade da árvore desde que ela foi cortada. E por que não analisam direto a idade da múmia? Porque as múmias são embalsamadas. Embalsamadas? É um processo que os egípcios usavam para preservar os faraós. Depois de retirar a maioria dos órgãos internos e desidratar as células para combater as bactérias, os faraós eram enrolados com faixas de tecido de algodão. Professor, será que não pode dar uma desenroladinha na múmia para medir o carbono 14 dela? Não, Saturnina, ninguém se arrisca a fazer isso. A múmia pode esfarelar. Ui, que susto! Mas não se preocupe, Saturnina. Hoje a gente já pode ver direitinho como é a múmia debaixo do tecido, usando ressonância magnética. Estudando ciências, a gente aprende coisas interessantes, hein, professor? É, Saturnina, você viu como começou nossa história de hoje, não é? Veio do bombardeio cósmico do gás carbônico que está no ar. E acabou na idade da múmia. Na próxima, Saturnina, eu vou te contar o que acontece se a gente captura um gás e comprime ele. Mal posso esperar para saber.